quando estes se encontram completamente parados. Gracias.
Exatamente. Aqui no meio da estrada é para si. É, vou assinar que está vermelho. Agora, quando eu vier, a rádio está mais por aqui, não é? Isto não está bem feito para isso. Mas também acho que vem dali também, não tem nada igual. Quando é no meio da estrada, estás parado no meio da estrada. Estaciona, estaciona. Estacionaste bem, estacionaste antes do sinal. Muito bem. Não levas multa.